Olá, muito boa noite para você. O Boletim Tempo deste sábado começa agora. O corpo de um homem foi encontrado enterrado em uma obra no Cacau Pireira, distrito de Iranduba. A polícia investiga o caso. Foi nesse prédio em construção, ao lado da agência dos Correios em Iranduba. Fica na principal rua do Cacau Pireira. Trabalhadores encontraram o corpo do homem enterrado nessa área da obra. A vítima, identificada como Cláudio Nascimento, de 42 anos, teria envolvimento com o tráfico de drogas na área e também usava cocaína, segundo a família. A gente já viemos saber já da notícia agora de manhã, já que ele já estava morto, enterrado aí. Você acha que está muito violento aqui no Cacau? Acho que sim, né? Está muito violento, né? O crime aconteceu nesse ponto, segundo a polícia. Ele foi morto aqui e colocado lá, tá? Que ele não tinha pertences, não tinha cordões, nem relógio, nada aqui. Ele saiu da casa sozinho ontem às 10 horas da noite para fazer uma mudança. Ainda não há suspeitos, mas a vítima era conhecida de moradores da área. O corpo foi levado pelo Instituto Médico Legal e o caso é investigado pela Polícia Civil de Iranduba. E os trabalhadores dos Correios no Amazonas se reuniram em assembleia nesta sexta-feira para definir o fim da greve. Eles aceitaram o acordo apresentado pelo vice-presidente do Tribunal Superior do Trabalho, ministro Emanuel Pereira, que propõe que os trabalhadores recebam retroativo ao mês de agosto. Os funcionários dos Correios decidiram voltar ao trabalho a partir de segunda-feira, dia 9 de outubro. E os bazares têm se tornado sucesso em Manaus. Preços acessíveis e diversidade de produtos têm atraído o público. O repórter Bruno Fonseca acompanhou um desses eventos aqui na capital. Bruno. Olá, Mariana. Fim do ano está chegando e é nesse momento em que os lojistas se juntam e põem os seus produtos em desconto e também promovem os famosos bazares. Só neste aqui, localizado na Torquato Tapajós, são 60 lojas que colocaram seus produtos em até 70% de desconto. Dia das Crianças está chegando e olha só, essa bolsa aqui, ela custa na loja R$ 49,90. Aqui neste bazar, ela está custando R$ 29,90. Olha só, é realmente uma oportunidade para o consumidor ter aí, né, produtos que cabem no bolso. Eu volto com você no estúdio. Um projeto social em Manaus faz um trabalho de arrecadação de brinquedos para doar a crianças carentes aqui na capital. Por aqui, eles estão nos últimos preparativos. Os brinquedos já estão quase todos embalados e organizados para a distribuição, programada para o dia 12. Uma manhã toda especial deve ser oferecida. E diversão não vai faltar. Além dos brinquedos, a nossa ação ela é um dia recreativo, né? Que elas chegam cedo, aí tem brincadeiras, tem esporte, tem cinema, educação de higiene bucal, duas refeições, a gente faz um café da manhã, depois um lanche perto do almoço. Aí tem um sorteio dos brinquedos maiores, né, mais valiosos, assim, digamos assim. E para, enfim, entregar os brinquedos. Há 3 anos, o sonho de muitas crianças é realizado com a ajuda de 170 voluntários. Carol é uma dessas pessoas que dedica parte do tempo para ajudar outras pessoas. Tem sido muito legal, é um tempo do nosso dia que às vezes a gente pensa, pô, vou abrir mão desse tempo para fazer isso, mas acaba tendo um retorno muito maior, assim. Tudo organizado por idade e sexo, para não ter chateação na hora da entrega. O importante é deixar a meninada feliz. Para deixar as crianças mais felizes, né? Vão ficar bem animadas nesse dia. E a felicidade toma conta não só das crianças, mas também emociona os adultos. Acho que as pessoas podem vir fazer, não, mesmo que não seja com a gente, mas que façam alguma coisa para ajudar, porque é muito gratificante e ajuda os outros, mas também ajuda, sabe, a gente, deixa a nossa alma mais leve, mais feliz. Cerca de 700 brinquedos foram arrecadados, mas até a véspera do Dia das Crianças, o número de doações deve aumentar. A meta é atender 1.000 crianças. Quem quiser também fazer parte da ação, pode doar pela rede social, Mudadores de Rua, ou pelos números 98455-2222 ou 99202-3174. Hoje os fiéis católicos participaram de homenagens à Nossa Senhora de Nazaré. A repórter Marquilze Pereira acompanhou os festejos. Marquilze. Pois é, Mariana. Muitas comemorações aí e homenagens à Nossa Senhora de Nazaré.
Nós acompanhamos a celebração eucarística presidida por Dom Sérgio Castriani, arcebispo de Manaus. Essa celebração aí que você está vendo terminou por volta das 7 horas da noite. Os fiéis saíram em procissão para a igreja de Nossa Senhora de Fátima, na Praça 14. E amanhã, pelo menos 40 mil fiéis retornam para cá, no tradicional sírio. Manaus se junta a devotos de todo o país e também do Pará, nessas homenagens à Nossa Senhora de Nazaré, em um ano mariano e no mês das missões. Um mês dedicado aos missionários. Marquinhos Pereira para o Boletim Tempo. Esta edição do Boletim Tempo termina aqui. Uma ótima noite e um bom fim de semana. A gente se vê.